É, família, ao som do gol do Flamengo que acabou de ser executado. Salve, salve, família! Riquinho, de bits na voz, naqueles piques, naquelas crocantes, pra aquela reação, tá ligado, né? É mais um menininho da cidade aí, L7. Salve, salve, mano. E a areia albana aí, pelo questão de rap, Midnight Gang, tá ligado? Chama a vinheta, ó. Esquece que o menino tá amassando. Bora, bora. Antes do play, tá ligado? Como é que é o esquema? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito, me segue na rede social que vai estar aparecendo na tela do seu YouTube de cada dia, aqui embaixo. Se tiver a fim de pegar o beat, tem um link na descrição ali que eu tô falando que tem que atualizar, não atualizo, mas porra, mano, vou atualizar, velho. Já é, fica na paz. Seja humilde sempre, valeu? Não seja um comédia. Fortalece esse amigo que estiver precisando na medida do possível. E se quiser me ajudar a comprar um microfone pra melhorar a qualidade de áudio do canal aqui, tem o link da vaquinha ali embaixo. Correto, família? Então vamos pra esse play. Let's go, let it be, let it poppin'. Bem leve. Bem! Cara! Ó, isso vai ser uma plugzada. É melhor que o último, mano, papo reto. Inevitável é maneiro, mas esse é bem mais brabo. Mas bolado, bolado, bolado. Os meninos tão como? Naquele speaker. É isso, família. Certo? Comenta o que vocês acharam aí, deixa o like. Fortalece aí no comentário. Escreve aí também, fica com Deus, não seja um comédia, não seja um desumilde, entendeu? Não seja um filho da puta, não passe os outros pra trás, não pise em ninguém, irmão. Seja humilde, faça o bem, fica com Deus e até a próxima.